Fala, milionária, fala, milionário. Bem-vindos ao podcast Viagem com Milhas. E o nosso tema de hoje é por que que as férias chegam e você não consegue viajar? Mas a gente vai te mostrar o plano definitivo para você viajar em todas as suas férias sem pagar passagem, beleza? Então fica aqui com a gente. E para quem não me conhece ainda, eu sou o André, especialista em milhas, e aqui a gente te ensina a multiplicar suas milhas em 25 vezes em menos de uma hora por semana para você poder viajar sem pagar passagem, usando os gastos que você já tem aí no seu dia a dia. Bom dia, eu sou a Ana, especialista em viagem com crianças, e aqui eu te ajudo a planejar sua viagem sem estresse, com tranquilidade, com segurança, para que você possa viajar com seus filhos com mais relax e mais aproveitar a viagem. É isso aí. E antes da gente começar, eu quero pedir para vocês deixar o seu like aqui, né? Curtir esse vídeo. Se você tiver no Spotify, também segue a gente no Spotify. No Instagram também tem muita dica bacana lá, tá? Muito conteúdo para te ajudar a viajar com a sua família, sem pagar passagem, sem se estressar, planejando tudo direitinho e podendo aproveitar ao máximo esse mundo das viagens e das milhas, né? E a gente fala isso porque quando você ajuda a gente dando só o seu likeinho aí ou se inscrevendo, o YouTube entende que esse é um conteúdo relevante e a gente acredita muito que é um conteúdo super importante, porque a gente sabe o quanto as pessoas são mais felizes quando elas viajam. Muito Então, mais feliz. muito. Mas ajuda então a gente te ajudar mais, porque isso quer dizer que o nosso conteúdo vai chegar a mais pessoas e mais pessoas vão poder ter essa alegria, É isso né? aí. Mas o que que acontece? Por que que as pessoas não conseguem viajar? E agora eu vou ser muito dura e crua e vou responder uma coisa que talvez você não goste de ouvir. Quando ela começa a falar assim, se prepara. As crianças saem correndo aqui em casa. Sabe quem é o culpado de você estar nas férias em casa? É Quem? você. É você e você unicamente. É o dia, a hora, o momento de você assumir a responsabilidade. Não é botar na do marido, botar na da esposa. Ah, porque ela não organizou. Ah, porque ele não viu as passagens. Ah, porque... Não, é você. Você quer viajar, você quer curtir, você quer ter mais tempo de qualidade com seus filhos, você quer desestressar e esquecer do trabalho, da vida, da correria, da rotina, quer experimentar algo novo. É você que tem que levantar a bunda do sofá e fazer alguma coisa. Exatamente. E aí, todo ano a gente vê isso acontecendo nas férias, agora estão chegando as férias, né? E a gente vê isso acontecer que a gente chamou de o ciclo das férias frustradas. Por quê? Porque você não se planeja, você não se organiza, chegam as férias, o que que acontece? Quai, quai, quai. Tem três opções. Ou você fica no sofá e não faz nada, fica lá no Instagram só Rodando ali rodando aí o no feed Instagram. dos outros que estão viajando e você está em casa. E sentindo aquele. Aquela invejinha, né? Aqui divertidamente a nova emoção, né, da inveja. Ou você vai sempre para o mesmo lugar, porque lá você já conhece, já sabe como é que é, não precisa programar muito, liga lá, reserva. E não tem férias diferentes, não tem atividades, experiências. É menos mal, né? Porque pelo menos Você você está faz fazendo alguma alguma coisa, coisa. mas mesmo assim é sempre a mesma coisa. Às vezes é a mesma casa de praia, às vezes é ir na casa dos parentes, às vezes é inclusive ir na mesma pousada. Tem gente faz uma recorrência aí até dos lugares que fica, né? Porque tá mais fácil, já sabe, já conhece e tal, vai ali. Mas aí acaba perdendo uma grande oportunidade aí, e não só pra gente, tipo, da gente conhecer lugares diferentes, conhecer lugares novos, mas principalmente para as crianças, porque aquelas férias acabam virando uma rotina das férias deles. E aí, quando a gente tem coisas novas, as crianças aprendem, as crianças se ligam que tem um mundo diferente lá fora. Se a gente ficar dentro daquela caixinha sempre, A gente né? fez, inclusive, dois podcasts aqui sobre exatamente as habilidades que as crianças adquirem quando elas viajam. Essas habilidades especiais que não são, na verdade, que não são as matérias que elas vão aprender em campo, que a gente brinca que são as matérias, numa viagem você vê as coisas 3D, né? Que é geografia, história, uma língua, né? Às vezes é o inglês, o espanhol, a matemática, na hora de fazer o câmbio. Não é disso que a gente está falando. A gente falou naqueles podcasts de habilidades que elas vão usar para o futuro delas, que é paciência, resiliência, flexibilidade, respeito com a cultura dos outros. É assim, várias do que hoje em dia é chamado de soft skills, e são os valores, na verdade, que são reforçados em cada viagem, em cada aventura. Assim que terminar esse aqui, você procura que tem na nossa listinha lá Na de playlist. na playlist.
de podcast tem esses episódios para você assistir. Mas vamos lá para o tema de hoje. E o terceiro, a terceira parte ruim, ou a primeira revisando, a primeira é você fica em casa. A segunda é você vai para os mesmos lugares. E a terceira, essa é muito doída, porque eu vejo acontecer assim com amigos que estão aqui do lado, com parentes, com vizinhos, que é você vai viajar para o destino dos seus sonhos ou para onde você quiser e que está com super vontade de ir, mas como você não se planejou e deixou tudo para a última hora, você paga muito mais caro. Você paga e paga assim um preço em altíssima, né? Porque todo mundo já aproveitou as promoções, os preços mais tranquilos. Quem se planejou já conseguiu, digamos, uma tarifa ok. Né? É, num valor menor. Agora, se você faz tudo de última hora, realmente os preços vão estar lá na China. E pior, às vezes você nem consegue exatamente aquele hotel que você queria. Isso que eu ia falar, você tem que contar com a sorte ainda de conseguir. É, o restaurante que você queria experimentar, a atração que você queria naqueles dias que você queria, já tá tudo lotado, já tá tudo. Ou o voo também não tem, aí são aqueles horários piores, ou é cheio de conexões e que você não consegue realmente aproveitar, você acaba às vezes se estressando mais, pagando muito mais caro, porque você não se organizou, você não ou se perdendo vários dias, porque teve que fazer uma viagem pinga-pinga ali, porque era o que tinha de voo, né? Ou não tinha voo no dia que você poderia ir, tem que ir um ou dois dias depois, voltar um ou dois dias antes. Então acaba... Porque a gente está falando de férias, e férias é alta temporada, não tem como. A gente viajou muito tempo, aliás, inclusive, se você tem bebês e crianças pequenas, essa é a melhor oportunidade de viagem da vida. Tem uma janela ali, digamos, até os 7, 8 anos, que tudo bem, não conta para os professores, tudo bem perder a aula. Né? É, não conta nem para eles, nem para os professores. Que tudo bem perder a aula, elas conseguem tranquilamente recuperar alguns dias perdidos. Mas assim, no final, anos finais aí do ensino fundamental e ensino médio, o bicho pega a gente de uma maneira que é muito difícil você fazer com que eles percam aula, eles perdem matéria, eles perdem prova, os professores já olham com, né, o nariz torto ali, entortam o nariz, não sei. Pode ser. Olhar, enfim, e depois me conta você entendeu. Como é que é a expressão. Mas é bem mais complicado. Por exemplo, antes a gente conseguia chegar e ajudar eles com as matérias, hoje já não consegue mais, porque nem sei mais as matérias que o Alex está estudando. Nossa, é física, biologia, umas coisas já assim. Já nem lembro mais disso. Mas enfim, se você não se planejar, ou você fica em casa, ou você vai acabar indo para onde dá, ou você vai pagar muito caro. Aí esse é o ciclo das férias frustrados, porque isso vai lá, aí você, não, nas próximas férias eu vou me organizar. Nossa, eu já vi várias pessoas que estão há anos no ciclo das férias frustradas. Todas as férias eles fazem alguma dessas coisas, né? Então, e aí, chega, não, porque agora eu vou me organizar, vou lá, você chega, volta das férias, não, vou fazer isso. Aí o que que acontece? A vida atropela, vai indo, mês que vem eu faço. Não, pro próximo mês eu vou organizar e tal, quando você vai ver, dezembro chegou, as outras férias chegaram também, e aí... Quém. Você ciclo, vai ficar em casa de novo. Ciclo das férias frustradas. De novo, tá? A gente tem que lembrar que esse gap aí da gente viajar com as crianças, esse período, né? É só infância. Gente, a infância vai até os 12. Você agora, tem 12 verões para viajar com seus filhos enquanto eles... A partir de agora, para nós, que a Alice chegou em 13 esse ano, a gente já tá viajando com adolescentes. Eu não posso nem falar, por isso que eu sou especialista em viagem com crianças. É porque viajou muito, né? É, olha isso. Agora já tá se tornando... Agora já tô numa outra fase do videogame aqui, eu já passei de fase... viagem com adolescentes. Então, esse período aí de 12 anos, ele passou assim muito rápido. E eu sou muito feliz porque a gente, ó, completou o nosso mapa com vários destinos que eles também foram com a gente, né? Tem alguns que são só de casal ali, mas tem vários que são em família. E a gente acredita que a gente conseguiu fazer isso bem porque a gente estava com foco. Se você não tem foco, já era. E aí, de novo, sendo dura com você. Não é porque agora você vai ter, digamos... As férias de dezembro tem 6 meses para você, contando 5, né? 5. Para você planejar. Em 5 meses, eu acredito que você consegue. Se você fizer uma, né, tarefinha do que precisa ser feito por mês, já dá. Um sábado, né? Mas isso é super tranquilo. A boa notícia é que não é difícil você fazer isso. Não é complicado.
Eu vou te dizer, existem duas janelas de oportunidade. Agora vamos começar a falar do ciclo virtuoso das viagens. Vamos passar para a parte boa agora. É, copo meio vazio, agora copo meio cheio. Vamos lá para o ciclo virtuoso das viagens, que é onde eu digo que uma viagem pode gerar milhas para você viajar na próxima viagem. E por isso que a gente fala que a gente pode viajar todo ano sem pagar passagem. Que esse é o plano definitivo, você entrar no ciclo virtuoso das viagens. Então vamos começar com a passagem, tá? Existem duas janelas de oportunidade para você emitir suas passagens. A primeira é quando as companhias abrem a disponibilidade dos voos, que é em torno de 11 meses antes da data que você quer viajar. 11 meses antes, vocês ouviram isso, né? Tem muito tempo antes. Para você se planejar, tá? Então, nesse período, você vai, que dá 11 meses, 330 dias, você vai pegar uma tarifa média ali. Não vai ser super promocional, mas também não vai ser lá embaixo. Tá? Não vai ser lá em cima, muito caro. Vai ser média. Tá? Para quem serve isso? Para quem precisa se planejar com bastante tempo, por exemplo, vou pedir férias na empresa e eu preciso avisar com um ano de antecedência, ou vai viajar numa data super alta temporada, sei lá, Natal e Ano Novo, ou eventos como Olimpíada, Copa do Mundo, que você sabe que uma galera vai viajar nesse mesmo período. Ou você mesmo tem algum evento especial, que sei lá, um casamento, batizado, que tiver alguma coisa que você queira visitar aquele destino naquela data específica, você realmente tem que começar a procurar muito antes. Muito antes. Mas, em torno de 3 a 4 meses antes da data do voo, tem uma outra janela de oportunidade, que é quando os voos não estão cheios, as companhias aéreas começam a fazer promoção para esses voos. É uma questão de oferta e demanda, tá? Tipo, quando você vai comprar passagem em dinheiro, por exemplo. Se você for comprar em cima da hora, você vai pagar muito caro se o voo estiver cheio. Né? Então você não deixa para comprar uma passagem de Natal e Ano Novo para viajar em cima da hora, você se planeja. Deveria, pelo menos. Então, com milhas é a mesma coisa se você for comprar em dinheiro ou com milhas. Se você se planejar, você vai conseguir com menos milhas para viajar. Então, em torno de 3 a 4 meses antes, quando o voo não está lotado, as companhias aéreas começam a fazer promoção. E, às vezes, a gente consegue valores muito melhores com muita antecedência. Mas eu escuto muito essa pergunta. Ok, André, você me falou, com 11 meses eu já posso descobrir se existe a possibilidade, né, de até emitir essa passagem. Já pode. E 3 a 4 meses também antes do voo. Quanto é melhor? Então, depende da sua disponibilidade e sua flexibilidade. Por exemplo, 3 a 4 meses antes do voo, se você tiver um pouco mais de flexibilidade, provavelmente você vai conseguir valores mais baixos. Tá? Mas assim, quer dizer que em alta temporada eu não consigo? Não. A gente já viajou para os Estados Unidos com 25 mil milhas o trecho para Natal e Ano Novo. Mas claro que talvez chegue naquela época, você tem que contar um pouquinho com a sorte numa época dessas. Por quê? Porque é oferta e demanda. Se o voo estiver lotado, eles não têm como fazer promoção. Então a minha conclusão aqui é que se você tá pensando em férias muito na alta, o ideal é 11 meses. Agora, se as tuas férias não são tão em alta, sei lá, outubro, abril, maio, períodos que, tirando feriados, obviamente, que daí vira alta tudo de novo, aí é melhor pegar essas promoções de 3 a 4 meses antes. Exatamente. Mas agora que já está na metade do ano, que você não vai conseguir planejar tão longe, já começa a olhar aí para suas próximas férias, porque você já consegue aí, às vezes conseguiu até uma promoção para você poder viajar ali, não deixa para a última hora, né? Principalmente porque as próximas férias mesmo são as férias que todo mundo dá férias coletivas, que é a semana ali entre Natal e Ano Novo. A dezembro já começa o mês, basicamente ali a segunda semana de dezembro já começa a virar tudo alta, né? A gente fez algumas viagens, inclusive, muito legais que estavam já o destino todo decorado de Natal, que a gente gosta muito do Natal, acho que é minha festa favorita. E a gente fez essas viagens, assim, principalmente quando as crianças eram pequenas e já passavam de ano ali, por final de dezembro, de novembro, desculpa. Final de novembro a gente já tirava a última semana de novembro e mais uma ali no começo de dezembro e pegava esse gap que ainda as passagens não estavam absurdamente... Até lá pelo dia 10 de dezembro você consegue passagens com valores bons. Essa semana mesmo eu postei lá no nosso canal de alerta de promoções passagens para o começo de dezembro. Tinha passagem para o dia 10 de dezembro para ir para os Estados Unidos em classe executiva, super bom valor, né? Que ótimo. E agora vamos pensar em quem está ouvindo ou assistindo esse podcast muito depois. E tá se programando para as férias de julho, porque hoje a gente está em julho aqui, ó, todo mundo morrendo de frio. Tá frio mesmo, essa semana foi ruim, né?
E quem quer planejar essas férias? Em qual mês é bom começar a pensar em emitir essa passagem? É, então depende do destino que você vai querer viajar também, tá? Tem destinos que, por exemplo, de inverno, que são em altíssima temporada, daí você é bom já começar a se planejar antes. Lá em janeiro, por exemplo. Não, acho que já dá para você começar antes ali. Para setembro, você já começa a planejar para julho do ano que vem, se for o caso, tá? Se for um destino de altíssima temporada. Como o Chile, né, que tem a Argentina. Argentina, que tem muita estação de esqui, tem muita gente que quer fugir, na verdade, do frio e vai fazer Nordeste, também fica meio alta É um pouco temporada, mais né? tranquilo, mas um problema também aí, se você quiser viajar para os Estados Unidos e Europa, é férias de verão lá, né? Então lá, por exemplo, talvez Calor. você consiga voos legais daqui, mas lá vai estar tudo cheio, né? Lá vai estar tudo lotado. E aí você vai ter que, não só a questão da passagem, ver hotel, ver parque. Por exemplo, você vai, por exemplo, nos Estados Unidos, aí todo mundo está em férias lá. Então, Estados Unidos inteiro, Canadá, ou até os europeus que vão, por exemplo, para Disney, vão aproveitar essa época. Então, você vai pegar uma época muito cheia também. Então, o ideal, se você tiver com crianças numa idade escolar mais flexível, é você evitar esses meses e viajar ali entre primavera e outono, É, né? mas se não der Essas também, a estações. gente já foi no Natal e Ano Novo para Disney e é Tá. super legal, é É cheio, cheio. mas aproveita para É que daí caramba, você tem é legal. que ir com a mentalidade de que você sabe que vai estar tudo lotado, você E tá sabe que tudo vai estar bem. tudo mais caro, já vai com o bolso mais preparado também, né? É, E é faz isso. parte, mas não tem, não, mas sabe o que que acontece? Quando você se programa e quando você, por exemplo, não paga passagem, acaba sobrando dinheiro para você utilizar nas outras coisas, né? Sem É isso que eu dúvida. falo do ciclo virtuoso das viagens. Por exemplo, a gente fez uma pesquisa, que 70% do valor da viagem é a passagem. Então, se Nossa. você não paga a passagem utilizando as milhas, por Você tem exemplo, 70% do orçamento para utilizar em em outras outras coisas. coisas, em ficar num hotel melhor, ter mais dias de parque, num restaurante diferente. Ou mesmo se você não tiver esse dinheiro, você consegue, de qualquer modo, viajar mesmo sem dinheiro, com talvez opções de acomodação um pouco mais simples, mas você não fica em casa. Você vai de qualquer maneira. Então, esse é o primeiro passo do ciclo virtuoso das viagens. Você se programar para emitir sua passagem sem pagar nada, né? Usando as Eu milhas. gosto desse nome, virtuoso. É muito mais legal do que frustrado. Frustrado. O segundo passo que a gente fala sempre é que uma viagem pode gerar milhas para sua próxima viagem. Assim você entra nesse ciclo. Por quê? Porque quando você vai reservar hotel, reservar. Alugar carro ou comprar ingresso, atividades, você pode multiplicar suas milhas, em 20 vezes além do cartão de crédito. Então, vou dar um exemplo, tá? Vou dar dois exemplos para vocês. Quando a gente foi passar aquele Natal e Ano Novo na Flórida, a gente tinha duas promoções. A gente tinha uma promoção acontecendo para reserva de carro. Desculpa, de hotel, reserva de hotel. Então, naquela promoção, estava dando 10 pontos para cada real gasto na reserva de hotel. Aí a gente fez aquela reserva de hotel. Eu ganhei 125 mil pontos na Livelo, que depois eu transferi esses 125 mil pontos numa promoção de bônus 100% para Azul. Isso gerou 250 mil pontos lá na Azul, o que daria uma nova passagem para a gente ir para os Estados Unidos. Os quatro. Os Os quatro. quatro, não é para uma Não pessoa é para só. um. Então, se você pensar que você já vai ter que pagar o hotel de qualquer modo, e tem muita gente que tem essa mente fechada porque ainda não teve informação, e na cabeça das pessoas é assim: ah, eu só ganho milhas pagando tudo com o cartão. Ah, tá bom, vou pagar com o cartão, eu ganho. Esse 125 aí Você não tá nem o ganha cartão. um pouquinho. Você ganha basicamente, às vezes nem é o tanto que você gastou que você ganha, porque tem cartão que não dá nem um para um, né? Porque Depende, um é ponto em por dólar, dólar, então você ganha um quinto daquilo que você gastou. Então não é dessa maneira que você vai conseguir viajar com mais rapidez, Mais digamos, né? Com frequência mais também. frequência. Principalmente aquilo que a gente falou, que a infância passa tão rápido. Você tem que ser rápido no seu acúmulo de milhas também, para conseguir viajar nas férias de julho e nas férias de dezembro. Não deixar de aproveitar os 12 verões e os 12 invernos, né? Com as Vamos dobrar a crianças. meta, né? Vamos Já dobrar a diria a meta. Dilma, né? Então, estava acontecendo essa promoção que daí depois eu multipliquei em 20 vezes cada real que eu gastei, né, nessa compra. Além do cartão de crédito, eu ainda teve do cartão, que foi mais uma vez, multipliquei os pontos do cartão, então foram 22 vezes que eu multipliquei o meu gasto, na reserva de hotel, tá? É que esses 250 mil nem estava contando
o cartão de crédito. E mais naquele momento, eu precisava alugar o carro também. E tava altíssima temporada, tava caro pra caramba. A gente passou 20 e poucos dias lá. É, né? Mas na Flórida não tem como viver sem carro. Não tem, pra então, ir... Claro que alguns outros destinos esse não é... Mas também existe a maneira de ganhar no Uber. Depois a gente pode até comentar sobre isso. É, mas nesse caso era carro. É, no Uber você consegue multiplicar 3 vezes o seu acúmulo, além do cartão de crédito. Mas aqui, na reserva de carro, não tinha nenhuma promoção boa como essa, que estava dando 10%, e a reserva do carro é que estava custando 9 mil, mais de 9 mil reais, 9.400, 9 mil reais, vamos chutar aí, 9 mil reais a reserva do carro para aqueles dias, porque o dólar estava alto, né? E alguma novidade? A gente tinha passado uns 20 dias, né, na Flórida. Acho que eram 24 dias lá. Mais um mês, gente. Então aí eu falei, caramba, eu tenho os pontos para utilizar, porque você pode multiplicar as suas milhas quando você faz a reserva, mas você também pode utilizar as suas milhas para reserva de hotel e para aluguel de carro. Eu falei, já que meus gastos não vão parar até as próximas férias, eu vou ter gastos aí durante o ano também, eu vou pegar as milhas que eu já tenho, eu sei que eu vou ganhar mais ainda com a reserva do hotel também, né? Então eu vou pegar as milhas que eu já tenho e vou usar para reservar o carro, ou seja, eu vou economizar 9 mil reais na reserva do carro que a gente com os gastos que a gente já tinha feito durante o ano. Durante o ano, né? E assim, você não precisa ter gastos gigantes no cartão de crédito, porque, como eu disse, o cartão de crédito é 15% das milhas que a gente acumula. O resto vem da multiplicação, que eu tô dando exemplo aqui do hotel e já vou falar do carro também para vocês. Então, naquele momento, a gente economizou com a passagem aérea, a gente economizou mais de 9 mil reais com a reserva do carro, aluguel do carro. Em milhas, né? Pagando em milhas, né? Isso. Usando as milhas para não precisar tirar dinheiro do bolso. E aí, claro que a gente pôde ir numa alta temporada, a gente pôde aproveitar, pôde ir nos parques, tudo isso. Por quê? Porque a gente não pagou passagem, não pagou aluguel do carro, né? A única coisa que a gente acabou pagando foi o hotel, né? Que daí gerou já as passagens para a próxima viagem. Se você for colocar na ponta do lápis, quanto sairiam passagens... Como a gente passou o Natal lá. Eu acredito que a gente foi lá pelo dia 20. Não lembro, foi 2022, né? 20 e poucos, eu acho. É, não, 17. Quanto sairia uma passagem? Só pra gente fazer um cara, se eu falar, porque eu vi, eu fui ver depois, no dia. Eu fui ver, porque eu recebo de um aplicativo que eu uso para gerenciar minhas milhas, ele vem à tua reserva, e aí eu fui ver lá quanto custaria. A passagem. Chuta. Por pessoa. No total, para nós quatro. Ida e volta. Ida e volta, nós quatro. 15 mil? 33 mil reais. My God. 33 mil reais no dia que a gente emitiu a passagem, emitiu com milhas, custaria a passagem, tá? Então, 33 mil lá, mais 9 mil de carro, já dá mais de 40 mil reais. Por isso que muita gente fala, precisa ter uns 50, 60 mil reais para viajar para os Estados Unidos para uma viagem para Disney. Custa isso mesmo. Custa isso mesmo. Pista não, mas, precisa. Mas você não precisa ter esse dinheiro, você pode utilizar as milhas, né? Mas esse ano, quando a gente foi em fevereiro, foi ao contrário que aconteceu, né? Na reserva. Quando a gente foi agora em fevereiro, de novo para a Flórida, foi ao contrário. Quando eu fui fazer a reserva do hotel, não tinha nenhuma promoção boa, né? Então, o que eu fiz? Eu utilizei as milhas que a gente tinha para utilizar um período ali de hotel que a gente ia ficar, né? Mas a reserva de carro estava dando 12 pontos para cada real gasto, né? Então, 12 pontos. Então, aí, a gente fez ao contrário. Eu aproveitei a promoção, multipliquei minhas milhas na reserva de carro, que também não estava tão caro como estava naquela época de alta temporada. Esse ano a gente acabou indo em fevereiro, né? Então a gente. Era carnaval? Carnaval. Carnaval. É que para nós é alto, mas lá é baixo. Então a gente foi pro carnaval, não estava tão caro lá. Então a gente reservou o carro multiplicando as milhas, que já vão servir para nossa próxima viagem, né? Sim. Já o hotel, a gente acabou utilizando milhas para emitir, né? Uma parte do... Um hotel bem bacaninha. Bem bacana ali. Na verdade, vamos ser honestos. Em Orlando, a não ser que você queira muito um hotel topzera ou um hotel da Disney, que daí te dá outros tipos de vantagem, mas um hotel mediano é o ideal, porque você nem fica no hotel. A gente tava 5 minutos do Animal Kingdom, né? No hotel que a gente ficou. Assim, Eu diria que o essencial no hotel é o café da manhã ser bacana, para você não perder tempo tendo que sair buscar um café da manhã em algum lugar. Inclusive, nesse hotel, esse eu tinha, e também a gente estava 5 minutos do Animal Kingdom. A gente não foi de carro, a gente pegou o Uber, que saía mais barato pegar um Uber ali do que deixar no estacionamento. Pagar o estacionamento. E a gente estava com o carro, a gente deixou o carro no estacionamento do hotel. E foi de Uber. Foi de Uber, nesse caso ali valia mais a pena, tá? Mas então, aí a gente pegou, utilizou milhas para reserva de hotel e multiplicou as milhas com a
como a reserva, o aluguel do carro. E também, a gente acabou indo para lá, a gente foi de classe executiva esse ano, utilizando milhas, não pagou passagem também. Então foi Nossa, muito. essa viagem, gente, foi muito legal, porque as crianças nunca tinham viajado de executiva. Eu e o André, a gente já tinha ido para Londres, assim, Não, eles tinham, mas eles eram bem pequenos. Aquela vez que a gente voltou de Los Angeles, Ah, verdade, eles eram bem pequenininhos. eles Eles eram não tinham pequenos. noção ainda que aquele era uma coisa especial, né? Que aquilo era algo super. E a gente não contou E pra eles, foi esse ano, a surpresa. gente não contou que a gente ia de executiva, e todo santo voo que eles passavam pela executiva, porque obviamente quando você entra no avião, você passa pela executiva. Depende do voo. Tem vezes que você vai Ah, é, direto pra a executiva. maioria. E aí dá aquele gostinho assim, pô, eu queria tanto sentar aqui, queria tanto sentar aqui, e você vai lá para trás do avião, né, na econômica. E dessa vez a gente viu, era um A, dois A, o assento, e eles não estavam acreditando. Ali se falou ontem disso ainda, né? De como eles voaram, inclusive dormindo, 90, né, 180 180 graus, graus. né? Então, Não, 90 você fica na 180, econômica, basicamente. né? Então, foi muito bom. Claro que a gente pôde proporcionar isso porque a gente vem fazendo o ciclo virtuoso das viagens aí há muito tempo, Sim. né? Mas Então. aí é que tá. Eu vou de novo dar uma aqui de Cobra Kai. Vou deixar o seu Miyagi para você. Gente, economizar é uma coisa. Digamos, né? Economizar para viagem é uma coisa. Quando você economiza a viagem com essa ideia de que você vai economizar, mas ao mesmo tempo você está investindo, é outro tipo de mentalidade. Porque tem gente que vai sofrendo. Ai, meu Deus, os ingressos da Disney são caríssimos, eu vou gastar uma fortuna. Acho que eu não vou. É investimento, isso não é gasto, Não, né? e é aquilo que a gente falou, quando você deixa de gastar com a passagem, quando você deixa de gastar com o aluguel de carro ou hotel, você consegue comprar. E também Sim. o ingresso, você pode multiplicar em 20, já teve promoção, 22 vezes você consegue multiplicar o valor que você comprou o ingresso, que também pode te dar uma outra E se passagem. você tiver com muitas milhas, por que não usar as suas milhas para comprar o ingresso, né? Para Também é trocar por possível, ingresso. também é possível. Os da Disney, Universal também dá, né? Enfim. Então eu confesso para vocês, a gente é Disney lovers, não tenho o que falar. Inclusive dá para saber na nossa cara que a gente Compartilha aqui ama a atrás, Disney, ó. ama Orlando. A gente é um destino que a gente repete muito. E até agora eu estou me contradizendo, dizendo que as pessoas estavam indo sempre para o mesmo lugar, mas a gente vai para o mesmo lugar querendo, não é porque a gente precisa e Não, e só porque, tem vamos ser aquela honestos, opção. não, é É que porque a gente quer a gente mesmo. quer, primeiro, o Orlando sempre tem novidade, sempre tem coisa diferente, e a gente sempre alia um outro destino Com com Orlando, Orlando. Então, né? por exemplo, a gente Geralmente no Caribe, né? A gente já fez Jamaica e Orlando, já fez Punta Cana e Orlando, já fez Aruba e Orlando, já fez Cancún e A gente já Orlando. fez Hawaii e Orlando. Essa vez a gente foi para Atlanta, que as crianças não conheciam, aí a gente foi visitar o Museu da Coca-Cola, né, tinha um hotel que a gente queria ir lá, que era muito legal, em Atlanta, que não Parque tem Lee. Orlando, que é um parque aquático dentro do hotel, né? Que a gente tinha ido no Texas, eles curtiram pra caramba e não tem Orlando. Então a gente alia sempre algum outro destino. Mas voltando 20 casinhas ali da Disney, não é só isso. A gente acredita muito que cada idade das crianças elas absorvem e tem uma reação diferente à própria Disney, né? A gente entrou aqui no assunto Disney, mas é só para fazer um parênteses rapidinho. Quando elas são muito crianças, aquela fantasia toda é muito real para elas. Eles acreditam nos personagens, ali se olhava para as princesas assim com Real, né? encantamento, né? É a princesa de verdade que tá O ali. próprio McQueen, que é uma coisa difícil, né, de você achar que é um carro real, o Alex com, sei lá, 3, Três. 4 anos, que a gente foi para Disney da Califórnia, que tinha as atrações do McQueen, ele era louco pelo filme Carros, ficou encantado, né, com um carro que ali é mais difícil de parecer real, mas ele ainda assim Mas acreditou ele. que aquele McQueen realmente era o McQueen. Ah, eu também acredito, acho que era É mesmo. isso aí. Então, agora a nossa última viagem foi a viagem de montanha-russa para eles, assim, que eles podiam ir em todas, que eles já estavam indo nas montanhas-russas de adulto, ficaram insanos, Inclusive, né? a gente foi pro Busch Loucos. Gardens, que tipo, o Alex podia em todas, antes ele não podia, podia em todas as Todas as montanhas-russas. montanhas-russas, adorou, amou, que é um parque mais de aventura. Ele tem um lado infantil ali com os bichos, mas ele também tem um lado bem radical, então a gente Muito acredita radical, muito que legal. cada viagem foi E já tem diferente. uma nova lá no Busch Gardens, precisamos voltar. Não, e vai ter parque novo da Universal daqui a pouco. Então, realmente vai ser um destino que a gente vai continuar indo. Mas fechando parênteses da Disney, é investimento. É investimento não só Orlando, aliás, a gente sabe disso porque
A gente viajou Ásia com eles, África com eles, Oceania com eles, que é longe pra caramba, né? Pra Austrália, pra Nova Zelândia, enfim. Europa. Aqui, Europa, eles foram... foi muito engraçado também aquela viagem que o Alex pediu de Dia das Crianças, ele queria ir pro Barcelona. Pra Barcelona, assistir um jogo do Barcelona. O jogo do Barcelona era o presente que ele queria de Dia das Crianças. E a gente achou aquilo máximo. Nossa, a gente falou, cara, nossa lavagem cerebral tá funcionando muito. Ele não pediu uma bola do Barcelona, ele não pediu uma camisa do Barcelona, ele pediu um jogo, a experiência, ele queria estar num jogo no estádio, que eu já esqueci o nome? No New Camp, aí fomos assistir, né, o jogo da Champions League, Barcelona e Manchester City. Foram eles, na verdade, foram só os meninos, as meninas ficaram na galeria Lafayette. Não, mas é em Paris. Ah, não, é a galeria... É Corte Inglês. É Corte Inglês, isso aí, cara, eu tô confundido. Mas enfim. Então, quando você entra nesse ciclo virtuoso das viagens, você não precisa gastar tanto assim, você consegue viajar muito mais. Você consegue uma viagem gerar milhas para outra viagem. Mas também tem uma maneira de você economizar. Nessa viagem agora da Flórida, a gente ficou, trocou milhas por hotel, mas também a gente utilizou, mas esse assunto para um outro podcast, o Home Exchange, que é muito legal, porque a gente ficou em casas em Atlanta, em Tampa, em Orlando, em casas de pessoas que estavam fazendo trocas de casas conosco, mas realmente esse é um assunto que a gente é apaixonado também e vai fazer um outro podcast, um episódio inteiro só sobre as trocas de casas. Exatamente. Porque as pessoas têm muitas dúvidas e muita curiosidade. Então isso daí a gente vai ver aí na sequência. A gente faz um próximo sobre isso, mas também existem algumas outras maneiras aí de você economizar, não só utilizando as milhas, mas de outras maneiras que a gente pode ensinar vocês, pode ajudar vocês a aproveitar também, né? Então, nesse período que a gente não conseguiu essa troca de casa, a gente utilizou as milhas para ficar no hotel. E aí a pergunta é, de novo, voltando a ser Cobra Kai, quando eu devo começar? É hoje. É agora. Olha, infelizmente não dá para começar ontem, então começa agora. Sim. Começa agora. Não adianta ficar, eu já devia ter começado, porque agora meus filhos já estão com 5. Agora eu já tenho um que tem 10. Gente, ainda dá tempo. Ainda dá. Eu tenho uma aluna que falou assim, meus filhos estão com 14 e 17, mas eu não vou perder nem mais um minuto. Nem vou perder mais nada e vou começar a viajar com eles. Tá certo, porque daqui a pouco não vai dar, né? Senão você vai ficar esperando os netos pra levar pra viajar. Também vai ser super legal. A gente tem esse sonho. Eu sei, mas eu falo, não é pra ficar esperando. A gente só tá esperando que as noras deixem a gente viajar junto, né? Ou a gente vai pegar os netos. A gente pega os netos com os nossos filhos e leva todo mundo. Leva a família toda, né? A filha trabalhando. Ou dá as férias pra eles, né? Pra descansar. Eles fazem uma viagem de casal e a gente vai... Ou a gente vai ter milhas suficientes pra levar o filho, filha, neto, neta, nora, todo mundo, né? Vai ser bom. Então dá tempo. Você viu que até sendo vovózinha, vovózinha, ainda dá. Você pode pegar os seus netos e sequestrar eles um pouquinho. É isso aí, pessoal. Então esse foi o episódio de hoje. Não caia mais no ciclo das férias frustradas, entre no ciclo virtuoso das viagens. A gente tá bom? Não quer nem falar do outro ciclo, gente. Vai falando do virtuoso. Que é o lado bom, né? O lado bom. E se você ainda não se inscreveu no nosso canal do YouTube, se inscreve, segue a gente também no Instagram, né? No Spotify também. E eu vou dar um abraço e um beijo para as pessoas que assistem o Oasis a Bordo no canal Travel Box Brasil na TV. A gente tem recebido várias mensagens pelo Instagram, vi vocês nesse sábado, às vezes os dias trocam, mas enfim, agora tá sábados e quintas-feiras, assisti vocês na TV e a gente fica muito feliz, porque lá são as aventuras, né, de essas que a gente tá contando aqui. Então lá para vocês assistirem também, tá bom? Então até a próxima, pessoal. Um abraço, tchau. Se liga aí, hein? É já. Vai lá. Tchauzinho. Tchau.